Olá, queridos, canal Apocalipse Final dos Tempos, 2 de setembro de 2021. Amados, nesse vídeo eu vou apresentar uma experiência vivenciada pelo irmão Leonardo Ronald, Portal da Verdade. É um jovem de 15 anos de idade, mas ele já está vivenciando experiências relacionadas ao final dos tempos. Então vamos ver o que ele nos relatou. Boa noite, irmã Gisele, a paz do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Gostaria de dar 2 relatos para os irmãos. Tenho 15 anos e a Bíblia é clara em dizer que nos últimos dias os jovens, crianças, adultos e idosos teriam visões, profetizarão, teriam sonhos e etc. Certo dia eu estava saindo da cozinha. O céu estava limpo e quando eu saí da cozinha eu escutei um som semelhante ao de trombeta. Minha irmã estava na cozinha e eu olhei para trás meio confuso e vi nitidamente que ela não ouviu nada, pois estava normal. Mas eu tinha ouvido claramente esse som. Detalhe, isso não foi um sonho. Eu escutei esse som e estava acordado. Tinha acabado de sair da cozinha. Outro relato é que eu amo ver vídeos, relatos e profecias do Apocalipse, e certo dia eu estava vendo um vídeo sobre o assunto. Em um certo momento meu coração começou a acelerar e meu corpo ficou quente e eu senti Deus falando comigo. Filho, a hora está acabando, está na hora de alertar o meu povo, pois eu estou voltando.